certas situações difíceis de suportar. Olhamos pra um lado e não, ninguém pode ajudar. O mar quer nos afogar, as ondas vêm, querem derrubar a nossa fé e nos levar ao desespero. Desespero. Nós pensamos que o nosso problema é grande e esquecemos a grandeza de Deus. Ele é Deus. Desanimados de clamar, pensamos que Ele não ouve. E então dá uma vontade de chorar. Eu sei, não dá mais pra aguentar. Eu olho pro alto, vem o socorro. Fazer muito mais. Ele te ouve. Cristo te ouve. Escuta suas orações. Ele vai te atender, Deus do impossível. Tudo é possível, basta crer que Deus pode fazer infinitamente mais. Boa noite, gente.